E um homem em situação de rua morreu ontem após ter sido atropelado por um trem em Montes Claros, viu? A suspeita é de que ele tenha dormido nos trilhos quando o acidente aconteceu. O caso será investigado pela Polícia Civil. Balança. O morador em situação de rua ainda não foi identificado. Segundo testemunhas, ele costumava andar pelo bairro Raul Lorenzo, onde o acidente aconteceu. Passar de frente à faculdade. Passou ontem de frente à empresa e pediu um pouco d'água por porteiro da empresa e depois seguiu aqui para beira da linha. A vítima foi atingida por três vagões. A violência do acidente foi tanta que o homem teve braços, pernas e cabeça decepados. A suspeita é de que ele estava dormindo nos trilhos e por isso não ouviu o barulho do trem. Provavelmente, né? Porque agora achou o corpo dele aí. Deve ter sido isso que aconteceu. Para a polícia militar, o maquinista contou que tentou parar, mas não conseguiu, já que a locomotiva demora um tempo para frear. Nós entramos em contato com a VLI, empresa responsável pela linha férrea. Em nota, a VLI informou que lamenta o ocorrido e esclareceu que, assim que o condutor viu o homem deitado, acionou imediatamente os freios de emergência, mas a composição. Pode percorrer por cerca de um quilômetro até parar totalmente. A empresa ainda pede que pedestres não andem sobre os trilhos e só utilizem locais devidamente sinalizados. A perícia da Polícia Civil esteve no local e o caso será investigado.